E aí galerinha, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Cleguita, professor de violão, e essa música foi atendendo o pedido da galera lá do meu Instagram. Se você quiser me seguir no Instagram, tem um link aqui na descrição, beleza? E também convido você a dar uma olhada aqui na descrição, que tem muito conteúdo da hora aí para você, tá bom? Tem até presente aí para você. E aí galera, para essa música, para você tocar essa música na versão simplificada, você vai usar apenas três acordes, tá bom? Três acordes e um ritmo que eu adaptei para ficar mais fácil para você tocar, tá bom? Se você gosta dessas videoaulas, já vai deixando um like aí pro YouTube sempre te recomendar os meus vídeos. E também se inscreva, ativa as notificações em todas para você não perder as lives que tá acontecendo aqui no canal, tá bom? Então, os acordes que você vai usar nessa música é esses aqui, ó. Ré maior, Lá maior e Sol maior. São apenas esses três acordes, tá bom? Galera, ela é uma música muito fácil de você tocar. Então vou só explicar já o ritmo aqui pra vocês e depois a gente vai tocar ela todinha com a cifra que vai aparecer aqui na tela, tá bom? O ritmo que você vai usar nessa música é esse aqui, ó. Beleza? Se você conseguiu me acompanhar aí, parabéns, você já sabe a música. É simples desse jeito, tá bom? Então vou explicar aqui o ritmo, como é que você faz o ritmo e a sequência, tá bom? O ritmo tem essa sequência aqui, ó. Pra baixo, depois você tocar duas pra cima, uma pra baixo e outra pra cima, tá bom? Dando uma ênfase na primeira batida, demorando um pouco, ó. Você vai demorar um pouquinho a mais na primeira batida, olha. Ok? Tirando esse som. Ok? E para você entender a sequência, você vai tocar uma vez no Ré, uma vez no Lá, uma vez no Sol e repetir o Ré duas vezes, ó. Uma, duas. Para você entender por que o Ré é tocado duas vezes, porque na verdade a sequência fica assim, ó. Ré, Lá, Sol e Ré. Beleza? Então tem um Ré que começa e um Ré do final. Então você toca uma vez o Ré do começo, depois o Lá, depois o Sol e o Ré novamente. Isso faz você tocar o Ré aqui uma vez e voltar para de novo pro Ré tocando duas vezes. Espero que você tenha entendido, tá bom? Então, sabendo disso, você já está preparado para tocar a música. Espero que você esteja gostando da minha aula e que esteja entendendo. Qualquer coisa, comente aí, tá bom? E também, tira um print dessa aula e me marque lá no meu Instagram, tá bom? Me siga lá também. É o primeiro link aqui na descrição. E se você quiser aumentar seu repertório, galera, adquira já meu novo e-book aí, que só tem música fantástica, só músicas atualizadas ao preço de R$5. Você pode comprar nessa chave Pix, salvar esse número aqui com um dos meus contatos, tá bom? E para você mandar o comprovante lá para você receber seu material. E se você quiser tocar de ouvido, esse curso aqui é maravilhoso, tem um link aqui na descrição, tá bom? Então vamos lá, sem enrolação, vamos lá tocar essa música completinha aí, acompanhando pela cifra, e espero que você aprenda mais um grande sucesso, tá bom? Então vamos lá. Cabeça branca é um cidadão de bem, um empresário que precisa relaxar. A champanhe que não quer o cabelo.
fácil aí de você tocar. Espero que você tenha entendido. E galera, deixa um like aí pro YouTube sempre te recomendar meus vídeos. Se inscreva no canal, ativa as notificações então para não perder minhas vídeo aula aqui do canal. Beleza? Espero que você tenha gostado. Confira essas coisas que tá aparecendo aqui na tela. Adquira meus cursos aí para ajudar aqui no canal cada vez mais. Muito obrigado e até a próxima vídeo aula.